Salve, salve, galera! Começando mais um Desafio Gamer aqui na Loading. Hoje a gente tem um estreante aqui no programa. Tô aqui com o Lucas Arras, repórter do Game Shark. Tudo bom, Lucas? Tudo certo, Claudio Prandoni. Pra jogar esse jogo lindo, maravilhosamente lindo com você, vai ser, ó... E o que você aprontou aqui? Que jogo que você trouxe pra mim? Trouxe Hollow Knight, Prandas, que é o meu jogo de zumbi favorito da história.